Cara, não sei. Ah, eles jogaram. Jogaram, né? Daí não vai adiantar muito. Não vai adiantar muito. Teria que ganhar esse aqui, ó. Pelo menos. Mas ganhar os 2 pontos numa partida inteira é sacanagem. Oh, tá, ainda tá no jogo. Modo invasão, não lembro que modo é esse. Invasão. Não lembro. Ah, por isso que tô ganhando ponto que o Tainan tá jogando. Acho que é modo aleatório, nem lembro esse modo de invasão. Mapas aleatórios, não lembro desse modo agora. Cofre. Ah, é o do cofre. Enemies are trying to open the safe. Give them hell. Enemy contact. Tango down. Take your mag, cover me. Enemy mag. Ai, que travação do cu, gente. Enemies are trying to open the safe. Give them hell. Trying to open the safe. Give him hell. The enemy has cracked a safe and stolen the loot. Enemy down. Enemy contact. Não lembro. Não é ali. Tango down. Let's go. Enemies are trying to open the safe. Give him hell. Contact with enemy. Target down. Enemy in sight. Watch your back. We're opening the safe. There, keep it up. Contact with enemy. Enemy down. Cara, entrava demais. Target down.
demais, gente. Nossa senhora, não consigo tirar direito. Enemies are trying to open the safe. Give them hell. The enemy has cracked a safe and stolen the loot. Target in sight. Ah, vou fechar a época de novo. Tá muito tentado, gente. Deus do céu. Isso. Atualização essa bosta aqui.
Ixi, tá travando já. Vamos ver. Invasion. Vê, deu uma atualizada pra ver se melhora essa porra. Ah, péssimo. Não tem que fazer nada. Travado, vou mirar e o cara vai... Daí eu atiro, o cara já me matou. Não tá continuando. Contact with enemy. Contact with enemy. Tango down. Tango down. Looted a safe. Enemy down. Successfully looted enemy a safe. In sight. Enemy contact. I'm hurt. Olha isso. Tango down. Ah, eu queria mirar no cara, mas não consegui mirar não, gente. I'm hurt. Target in sight. Cover me. I'm
Eu tento mirar pra ir puxar a vida. Não vai, gente. Meu cara fica parado atirando no mesmo lugar, eu não consigo sair do lugar. Enemy down. Watch your back. We're opening the safe. Enemies are trying to open the safe. We give them hell. Successfully looted a safe. Enemies are trying to open the safe. Give them hell. Enemies are trying to open the safe. Give them hell. Se eu atirar, não consigo mirar, gente. Eu só consigo atirar num e esperar que eu acerte. Que é um foda. Tango down! Target down! Tango down! Let's go, let's go! Radical. Destaques mortos. Tem mais um radical aqui. Será que